Olá, ouvintes! Está começando mais uma edição do MartiCast e eu sou a Patrícia Mendolovics. Esse é o podcast do Martinelli Advogados. Hoje estamos transmitindo o nosso episódio 40 para as principais plataformas de podcast. O assunto de hoje entra em uma pauta que é muito importante para as empresas do agronegócio que buscam reconhecimento por boa conduta e governança. Neste episódio, a gente vai falar sobre compliance e como ele se tornou quase um requisito nas relações com stakeholders. Mas aí você deve estar se perguntando, Patrícia, o que é compliance? Em uma explicação mais básica, o termo compliance vem do verbo em inglês to comply, que quer dizer estar em conformidade. Mas é claro que aqui nesse podcast a gente vai muito além. Para as empresas, estar em conformidade quer dizer estar em acordo com as leis locais, normas, diretrizes, além de ter uma boa conduta com o público interno e externo. Ter um programa de compliance com políticas e procedimentos nítidos, canais de denúncia isentos, treinamentos constantes, auditorias e com um código de ética é um fator de segurança aos parceiros e que gera certamente mais reconhecimento até no mercado. Uma pesquisa feita pela Komenon Institute de Michigan, nos Estados Unidos, apontou que o custo médio de compliance para as organizações que fizeram parte do estudo é de $3,5 milhões. Já o custo para a resolução de problemas de não conformidade é quase 3 vezes maior, com cerca de $9,4 milhões. É muito importante que a gente ressalte esses números, porque muitas empresas não veem essas ferramentas como algo rentável, quando na verdade é justamente o contrário. No episódio de hoje, eu não poderia estar sozinha, né? Para dar mais detalhes de como funciona toda essa dinâmica, quais são as vantagens do compliance, especialmente para o agronegócio, eu recebo hoje a nossa advogada, que é especialista em compliance e coordenadora desta área no Martinelli, Rio Grande do Sul, Clarissa Gresselet. Olá, Clarissa, muito bom te ter aqui novamente. Olá, Patrícia, muito obrigada pelo convite, é um prazer estar de volta. A Clarissa já marcou presença em outros Marticasts e recentemente esteve no Digital Agro, um evento que fala sobre inovação e tecnologia no campo. E ela representou super bem o nosso escritório num painel sobre ESG. Ela levou exatamente essa questão do compliance ESG para o agronegócio. Então, por isso que hoje ela está aqui para conversar um pouquinho com a gente sobre isso. Vamos lá, Clarissa, para começar o nosso bate-papo, antes de entrarmos especificamente no tópico voltado para agronegócio, eu queria que você explicasse um pouquinho por que as empresas estão dando mais importância para o compliance agora. Bom, pessoal, eu vou ter que te agradecer de novo por essa apresentação, né, Patrícia? Fico bastante honrada. Espero tornar esses minutinhos, né, muito mais produtivos para quem está ouvindo esse podcast no carro, na corrida ou passando com o cachorro, que é uma coisa que eu faço bastante. Primeiro, eu acho interessante a gente explicar por que que a gente fala em programa de compliance. Programa se dá porque ele não é algo que tenha início, meio e fim. É algo que é constante. Dando um exemplo, assim, é como a gente ir na academia, né? Não dá para a gente ir só uma vez na vida ou só se matricular. Então, para a gente ter resultados, a gente precisa ir com habitualidade. E com o compliance não é diferente. Ele precisa estar sempre sendo atualizado. E aí, já entrando, né, no segmento do agronegócio, acho que uma característica bem importante é que, por meio de um programa de compliance, que muitas vezes a cultura, as diretrizes da empresa chegam nas suas pontas, né? Quantas empresas cooperativas têm suas unidades espalhadas pelo Estado ou até mesmo pelo Brasil? E é muitas vezes através desses programas de compliance que a gestão consegue alcançar aqueles colaboradores, aqueles prestadores de serviços que estão lá nos seus postos mais avançados. E, sem dúvida, né, acho que talvez a principal característica hoje, assim, de benefício mesmo, é que o compliance, ele é um fator de proteção.
podia fazer um podcast único, né? Passar o dia todo aqui falando exemplos de casos em que as empresas se utilizaram do seu programa de compliance, então nas suas evidências de que treinaram os colaboradores, de que fizeram algumas exigências, e todo esse programa ele é utilizado nas defesas em ações judiciais e, consequentemente, obtiveram êxito. Então, sem dúvida, aí é um investimento que vale muito a pena. Sem contar a detecção de fraudes. Então, por meio de auditorias, a gente consegue detectar irregularidades que não precisa ser, assim, um grande caso de desvio de recursos. Mas só o fato da empresa estar pagando por uma contratação um valor muito acima do mercado, porque existe alguém se beneficiando indevidamente, já também reforça, né, que é um investimento que vale a pena ter um programa de compliance. Sem contar que ele é uma excelente ferramenta de gestão. Então, prever e mitigar riscos, possibilitar que se dê transparência das ações da empresa, com certeza se transformam em maior credibilidade no mercado e mais investimentos. Não só instituições financeiras, mas investidores e até parceiros de negócios estão de olho nisso. Interessante você falar em transparência e credibilidade junto aos parceiros, porque isso é uma característica de qualquer negócio, principalmente o agro, né? No último ano, este setor, inclusive, alcançou uma participação de 27% no PIB brasileiro. E assim como outros segmentos, vem dando mais atenção para a sigla ESG e, consequentemente, para o compliance. Compliance se relaciona com ESG na medida em que é uma ferramenta de garantia de conformidade com as questões ambientais, sociais e de governança. A gente já falou um pouco sobre ESG aqui no bate-papo do episódio 34, episódio super interessante, o Advan Cargerin da Irani. Ele trouxe aspectos super bacanas falando da lucratividade, do ESG, dessa questão tipo assim, do quanto se impacta na boa visibilidade da empresa. O episódio está sensacional. Se você ainda não ouviu, volta lá no episódio 34 e escuta, porque é uma aula. É muito bacana mesmo. Mas vamos lá, voltando aqui para o nosso fluxo. Até um tempo atrás, esses temas não eram pauta em discussão, né? Não eram pautas muito tratadas em praticamente nenhum setor da economia. E a gente vê agora que é um tema mais recorrente, porque a gente entende até que vem se tornando uma ferramenta aí que garante até mais competitividade, né? Então, Clarissa, nos traga mais um pouquinho de detalhes de como que isso impacta no agronegócio. Qual é essa visão no agronegócio? Achei bem bacana, né, o tema do podcast ser Conexões Agro. A gente que frequenta bastante esse ambiente, esses ecossistemas de inovação, percebe como que o agro está sempre presente. E aqui que eu acho que esse tema se torna mais presente e mais atual. Então, já vou explicar. O agro talvez seja um dos segmentos que tem a sua maior cadeia, né? Então, desde suprimentos, produção, indústria, varejo, logística, exportação. Então, nessa cadeia existem muitas empresas, né, muitas partes relacionadas que se relacionam entre si. E a gente sabe que ter um programa de compliance, eu não posso ter o olhar só voltado para dentro de casa. Porque é muitas vezes nessa relação com terceiros que podem estar a maioria dos riscos. Então, ter uma gestão adequada e conhecer quem são seus fornecedores, prestadores de serviços e, mais do que nunca, seus parceiros de negócios é fundamental. Claro que sempre com aquele cuidado, né, com aquele foco que nós precisamos ter em não engessar ou atrasar processos. Então, o mundo exige hoje agilidade, tudo acontece muito rápido e nós precisamos simplificar processos, mas sem perder a assertividade, ir direto ao ponto, né? E isso tem tudo a ver com a ESG. Cuidar essa questão da cadeia de suprimentos, dos seus relacionamentos, é um olhar fundamental. Inclusive, grandes empresas do agro já estão, inclusive, com programas de incentivos, bonificações para parceiros que adotem práticas de sustentabilidade, pensando justamente na perenidade do seu negócio, né? Já sabem que isso é uma demanda do mercado, então
muitas vezes não só com incentivos, mas é um fator de decisão na escolha de um parceiro também. Tem razão, Clarissa. A gente observa também o movimento de muitas empresas fazendo parceria com startups e outras com modelos de negócios distintos, né? Nesse ponto, a visão de compliance é fundamental, né? Porque traz segurança, né? Então, quando a gente trata com empresas que a gente sabe que já tem esse olhar mais apurado, já tem iniciativas como um código de ética ou alguma movimentação, canal de denúncia ou políticas claras, muito bem redigidas, bem transparentes, tudo fica mais fluido, né? Sim, as empresas do agro, elas estão muito atentas a novas tecnologias e empresas que possam solucionar as suas dores. Mas nessas relações é preciso que fique muito claro e transparente quais são as responsabilidades e direitos de cada um dos participantes. Né? A gente fala desde cuidados de cunho ambiental, vamos supor, descarte de resíduos, até geração de energia e uma questão muito relevante que é a propriedade intelectual sobre a tecnologia. Só isso já nos renderia um podcast todinho. Com certeza, é um tema muito atual e que a gente pode ir mais além num podcast específico, né? A gente pode fazer uma mesa redonda aí com você, com o Felipe, que também já participou de vários Smartcasts, com a Maísa, que são pessoas que navegam aí nesse ecossistema de inovação, navegam nesses temas de digital compliance e podem, com certeza, acrescentar muito. Mas, Clarissa, uma outra relação que vem amadurecendo em termos de compliance é também a relação das empresas com os órgãos reguladores. Pode nos explicar um pouquinho sobre como que está acontecendo esse movimento? Eu acho que isso é uma questão assim, mais recente e que vale a pena a gente realmente falar sobre isso, né? Os órgãos fiscalizadores, os entes públicos, né, eles estão cada vez mais atentos ao cumprimento da lei anticorrupção. Isso é, a lei que trouxe, né, que introduziu o programa de compliance no Brasil e que trouxe também, né, que esse, o programa de compliance é um atenuante no caso de alguma penalidade cometida pela empresa. E por que que eu estou dizendo isso? Porque empresas cooperativas sempre tiveram que, por exemplo, atender às normas do Ministério da Agricultura. Isso não é novidade. Agora, um descumprimento de uma norma ou de um regulamento, ele pode também ter um reflexo numa violação da lei anticorrupção. E por que que isso a gente precisa chamar atenção? Porque as penalidades elas podem se tornar mais rigorosas. Então, vamos supor que uma empresa é envolvida em uma apresentação de um certificado falso que ela contratou de um terceiro. Então, além de eu violar uma regulamentação interna, eu ainda também posso ter um reflexo numa violação à lei anticorrupção. Então, ter um programa de compliance, sem dúvida nenhuma, é muito importante para demonstrar a conduta da empresa e, sem dúvida, é um fator que vai ser levado em consideração por esses órgãos no caso de alguma necessidade de penalização da empresa. Agora, fazendo um exercício de imaginação, vamos dizer que a minha empresa já entendeu a importância do compliance, em quais pontos ele ajuda, mas a gente sabe que isso envolve investimento. Até por isso, a gente trouxe aqueles dados lá no início, para a gente tentar aí mostrar para as empresas o quanto é importante o ter compliance e o que tipo de impacto pode gerar ou não ter, né, essa questão do custo. Mas em relação a esse investimento, ele volta para a minha empresa efetivamente, Clara? Porque eu acho que essa é uma pergunta que muitos, antes de investir num programa de compliance, fazem. Tipo, isso volta, isso retorna, isso torna a minha empresa mais sustentável, torna a minha empresa mais segura, ou é algo que eu tenho que fazer pro forma? Sem dúvida retorna, né? Cada vez mais eu acredito naquela frase que chegou a virar um jargão. Se você pensa que compliance é caro, experimente não estar em compliance. Então, todo gestor sabe que o custo da prevenção é muito menor do que o da remediação. Mas eu não queria também que o nosso público se assustasse com custos envolvidos para desenvolver um programa de compliance. Por quê? Porque ele pode ter diversos tamanhos, diferentes focos, estruturas e até ferramentas simples ou não, né? Tudo vai depender da empresa entender onde que estão os seus riscos
E ali é que vai ter um foco de atuação maior. Então, o programa de compliance, ele realmente pode ter o tamanho da necessidade da empresa. Quem já passou, né, por estruturação de um programa de compliance, a empresa, a cooperativa que já teve esse processo, eu gosto bastante, assim, de uma expressão que uma vez eu ouvi, que ele é um processo de autoconhecimento. Então, porque muitas vezes a gestão ela está tão focada na operação, no produto, no concorrente, no mercado, que não dá tempo de olhar com tanta profundidade para dentro. Então, é um trabalho que, por meio, muitas vezes, do programa de compliance, a gente soluciona muitos outros problemas internos. Então, o agro, o segmento do agronegócio, por exemplo, ele tem suas características e o seu modo de se relacionar com parceiros, com clientes, com os entes estatais fiscalizadores, e tudo isso tem que ser preservado no programa de compliance, ele tem que ser customizado para o segmento. Como você mesma sempre diz, né, Patrícia, o compliance ele não engessa, ele dá essa segurança. Clarissa, muito obrigado pela sua participação e contribuição com o tema. Não é, né, a primeira vez que a gente traz o tema compliance, a gente já trouxe aí outras vezes, mas voltado para o agro, eu acho que é uma das primeiras vezes que a gente traz isso. Então, assim, foi muito bacana, foi um episódio objetivo, direto, e isso é muito bom porque o nosso ouvinte gosta disso. Obrigada aí pela sua participação. Eu que agradeço, Patrícia, fico à disposição, tentei ser bastante objetiva, porque vocês sabem que quando eu solto a falar de compliance, eu levo horas, então que a gente tenha aí outras pautas para outros podcasts, sem dúvida. Mais uma edição do nosso Martcast está chegando ao fim. Estamos no episódio 40, quase há 3 meses aí de encerrar a nossa terceira temporada, rumo à quarta temporada. Então, se você ainda não escutou algum Martcast, vai lá, puxa na memória, escuta e coloque em dia aí sua playlist. Esse podcast vai estar disponível em todas as plataformas e, em breve, a gente vai estar aí também disponibilizando em todas as nossas redes sociais. Fiquem ligados e nos acompanhem, porque tem mais novidade por aí. Tchau!